É isso aí, você acompanha a 19ª edição da Photo Image Brasil. E claro, vamos falar um pouquinho de iPhoto e com craques da fotografia como esse grande caráter do meu lado, Tony Martin, que é um craque, é um fera, com publicações, enfim, um cara muito disputado no mercado da fotografia e que vai falar de um assunto bem bacana aqui com a gente, que é a convergência entre a foto e o vídeo. Como é que você está, Tony? Tudo bem? Tudo bom, Daniel. Prazer estar aqui com vocês. Sabe, ele estava me dando uma aula agora há pouco sobre o que é, o que vem a ser essa convergência, né? Ele até está com uma camisa aqui da Cinefotografia, essa nova proposta. E um profissional experiente que também participa aqui na feira trazendo informações. Conta pra gente primeiro a tua participação aqui no evento. Bom, aqui nós estamos lançando um DVD justamente sobre essa câmera, que se chama Cinefotografia, como usar a 5D para gravar filmes, usando câmeras fotográficas. Porque você sabe bem, a partir de 2008 aconteceu uma ruptura entre, aliás, nem uma ruptura, eu direi uma abertura entre dois mundos, que é o mundo da fotografia e o mundo audiovisual. Ela rapidamente te conto como aconteceu, que de repente as pessoas não sabem. A partir de 2008, a Reuters pediu para a Canon e a Nikon colocar um sistema de gravação de alta qualidade de vídeo em câmeras fotográficas. Porque o repórter fotográfico, ele sempre esteve na frente, na ponta, no hard news, né? Alguma coisa acontecia, um avião caía, um evento, e ele sempre está na frente. E o cinematográfico sempre atrás. Então não há como não ter algum tipo de imagem que pudesse ser feita por esse repórter fotográfico. A partir daí, lança-se esse terrível para... Eu direi terrível no sentido para as pessoas entenderem o processo de convergência, onde você coloca dentro de uma câmera como essa, uma 5D, uma câmera fotográfica DSLR, a capacidade de gravar tão bem como em outras câmeras de vídeo. Então, essa foi uma pequena revolução. E nossa participação aqui na feira é justamente dizer, nós estamos agora na era da multimídia, né? Vocês na TV, juntando-se com online, juntando também com a rádio, há uma convergência onde a tecnologia, eu direi, é o que menos vale. Parece um contrassenso, né? E o que mais vale é a criatividade das pessoas que começam agora a operar não somente câmeras fotográficas para fazer fotografia, câmeras fotográficas para fazer vídeos, câmeras de vídeos, aparelhos como gravadores para fazer podcasts e, inclusive, entrevistar. É todo um conceito de integração muito, muito importante. Eu acho muito interessante isso, porque primeiro você está falando de uma tendência, né? Esse equipamento aqui e todos os outros equipamentos da mesma categoria criaram uma pequena revolução. Você tem razão em dizer que isso realmente aconteceu. Não há fotógrafo aqui, fotógrafo profissional aqui nesse evento, que não tenha noção do que esteja acontecendo. E digo mais, que já não esteja de olho ou já possua uma câmera como essa, porque justamente é um equipamento que tem essa flexibilidade com uma qualidade de imagem muito bacana. A gente está falando de uma câmera acessível, né? Se a gente for pensar no todo o universo de câmeras que fazem vídeo, né? Não só câmeras fotográficas, mas filmadoras, por assim dizer, a gente está falando de um equipamento extremamente acessível se comparado com a qualidade que ele fornece com as demais opções do mercado. Capitão América tem cenas feitas com 5D, a série House tem séries, tem episódios feitos com 5D, então é um equipamento extremamente... veio para ficar, né? Agora, o que vai acontecer em função disso, né? Como desenvolver técnicas para usar, porque não é uma filmadora comum se você for usar para capturar imagens em movimento. E assim, você tem que ter todo um aparato, não só de outros acessórios, mas principalmente treinar o olho e treinar a sua sensibilidade para trabalhar com ela. Foco, luminosidade, tem uma série de questões que são redescobertas quando a gente usa esse equipamento para o vídeo. Como é que está o usuário com relação a isso? Como é que você está percebendo o usuário com relação a essa ferramenta? E o que você desenvolveu a título de comunidade, a título de organizar esse grupo que está interessado em aprender como usar melhor esse equipamento? Eu direi, para responder bem preciso, ele está confuso e apaixonado. Confuso no sentido de, bom, e aí, o que vamos agregar a uma câmera fotográfica? Vamos lá mostrar para o pessoal. Uma câmera básica que eu vou utilizar o meu viewfinder para olhar, normalmente para fotografar, mas que na hora que eu for fazer o vídeo, eu vou ter que utilizar o visor aqui. Então eu mudo a minha postura desta forma do viewfinder para uma postura de distanciamento, para poder enxergar a imagem. Então isso não é tão interessante.
Se a gente tivesse uma câmera de vídeo normal, eu estaria apoiado no ombro, com um aparelho de som aqui em cima, com uma ergonomia diferenciada. Então, o que acontece? Aí saiu a indústria dos acessórios, que a partir de 2008 simplesmente estourou. Tanto nos Estados Unidos, tanto na China, Coreia, enfim, inclusive no Brasil, com grandes equipamentos e acessórios. Tá? E entre eles apareceu, por exemplo, um visor como esse, que você vai agregar, e vocês podem perceber agora como ela se transforma. Está vendo? Você agora sim dá à câmera fotográfica o perfil de aproximação, que é muito mais próximo a uma câmera cinematográfica. E eu digo isso, a diferença entre cinematografia e o videografismo, porque o vídeo tem várias linguagens, são particulares a ela. Vou colocar uma delas, o zoom. O zoom, uma lente que a gente trabalha para frente e para trás, é muito cômoda de aproximação. Entretanto, é uma linguagem exclusivamente utilizada em vídeo, né, em TV. Na área cinematográfica, praticamente não se utiliza o zoom. Né? Se trabalha com movimento, mudança de foco, e antes não se conseguia ter isso no vídeo, porque a tecnologia não permitia. Com a entrada dessas câmeras fotográficas, com a possibilidade de ter esse tipo de lente de alta qualidade, com sensores maiores, essa base de linguagem nos aproxima à área cinematográfica. A segunda pergunta é, como é que nós estamos lidando com isso? Primeiramente, é falar, pessoal, não gaste. Use a sua cabeça, use a criatividade, pense num corpo que não seja absolutamente fora da sua realidade. Nós estamos falando não de grandes emissoras, estamos falando de gente que trabalha com quem? Eventos sociais, gente que trabalha, de repente, dentro de uma empresa de jornalismo online, não de uma TV, que não tem uma estrutura grande, gente que trabalha com videoclips, que quer fazer cinema, um cinema indie, então ele vai ter que compor uma forma bem menor. E, aos poucos, vai agregando elementos, como o som, um apoio, se quiser, para melhorar a questão do follow, de follow focus, e, sobretudo, um visor adequado. Né? Então, eu acho que, como vocês estão fazendo aqui, o nosso principal fator de participação é, e isso é a comunidade que você me falou, nós temos uma comunidade de mais de 400 pessoas, é facilitar a compreensão do que, em que momento da revolução multimídia nós nos encontramos. Eu acho assim, o que você está falando é muito verdade, não é, por mais que as pessoas se encantem com a facilidade de fazer imagens com essa câmera, ou seja, com dois ou três toques você já está gravando vídeo com ela, diferente de uma câmera de cinema, onde você tem toda uma preparação, né, de uma câmera de cinema tradicional, e você tem, de repente, imagens razoavelmente similares, principalmente se você usar lentes que possibilitem aberturas maiores, que vão buscar um pouco mais a textura tradicional da cinematográfica. Esse degrau que existe entre o fascínio, que nem você bem colocou, e, de repente, o susto, porque aí as imagens começam, de repente, não saírem tão boas assim. A câmera é muito boa, as lentes são muito boas, mas, de repente, você começa a ter uma dificuldade absurda em estabelecer seu foco, né? E, de repente, você tem um manejo muito mais complicado, acoplado à visualização, à empunhadura. Se você pretende utilizá-la para fazer movimentação, como o cinema pede, um traveling, uma grua, etc., mais problemas, mesmo num steadicam. Então, essas técnicas todas que eu acho bem legal, você está trazendo esse tipo de informação, discutindo o uso de acessórios, as finalidades, as propostas. É a vanguarda também do binômio dessa feira, que é um binômio entre negócios associados à educação. Então, a tua área é 100% de educação, ensinar as pessoas a como usar esse equipamento. Você está de parabéns por isso. Eu acho que, além de ensinar a utilizar acessórios, ensinar a pensar. A estrutura de comunicação está associada em ter tecnologia e ter linguagem. E linguagem, ela não é comprada, ela é adquirida. E se adquire como nós estamos fazendo, trocando informações, experimentando. E aqui vocês estão de parabéns com esse ambiente, com essa transmissão. Você oferece a tecnologia ao alcance de todos. E esse alcance de todos não se fazia alguns anos atrás, correto? E isso é uma coisa que nós vamos trabalhar o conceito de democracia, de cidadania, porque a cidadania só é alcançada se se oferece empowerment para as pessoas. E o empowerment na comunicação
É algo que não aconteceu, de repente, na época da ditadura, que aos pouquinhos, com aberturas diretas, à medida que a democracia alcança a sua maturidade, começa a fazer com que as pessoas comecem a participar, a dizer, a contar as suas próprias histórias. E esse é o nosso fundamento. Te agradeço muito. Esse foi Tony Martin, que deu uma aula para a gente aqui de como repensar, de repente, a fotografia sob o prisma da gente ter a cinefotografia e que é realmente um batalhador, um entusiasta nessa área. Pode pesquisar, pode procurar, pode dar um Google e buscar mais informações sobre esse rapaz aqui, que você vai ter vasto campo para pesquisa e pode entrar em contato com ele, que é extremamente acessível e simpático. Muito obrigado, viu? É www.tonymartin.com.br, lá está a comunidade aberta a todos para vocês participarem e vamos esperá-los para trocar ideias. Muito obrigado. Você continua acompanhando a nossa 19ª edição da Foto Image Brasil. Fica ligado.
É isso aí, você acompanha a 19ª edição da Photo Image Brasil. E claro, vamos falar um pouquinho de iPhoto e com craques da fotografia como esse grande caráter do meu lado, Tony Martin, que é um craque, é um fera, com publicações, enfim, um cara muito disputado no mercado da fotografia e que vai falar de um assunto bem bacana aqui com a gente, que é a convergência entre a foto e o vídeo. Como é que você está, Tony? Tudo bem? Tudo bom, Daniel. Prazer estar aqui com vocês. Sabe, ele estava me dando uma aula agora há pouco sobre o que é, o que vem a ser essa convergência, né? Ele até está com uma camisa aqui da Cinefotografia, essa nova proposta. E um profissional experiente que também participa aqui na feira trazendo informações. Conta pra gente primeiro a tua participação aqui no evento. Bom, aqui nós estamos lançando um DVD justamente sobre essa câmera, que se chama Cinefotografia, como usar a 5D para gravar filmes, usando câmeras fotográficas. Porque você sabe bem, a partir de 2008 aconteceu uma ruptura entre, aliás, nem uma ruptura, eu direi uma abertura entre dois mundos, que é o mundo da fotografia e o mundo audiovisual. Ela rapidamente te conto como aconteceu, que de repente as pessoas não sabem. A partir de 2008, a Reuters pediu para a Canon e a Nikon colocar um sistema de gravação de alta qualidade de vídeo em câmeras fotográficas, porque o repórter fotográfico, ele sempre esteve na frente, na ponta, no hard news, né? Alguma coisa acontecia, um avião caía, um evento, e ele sempre está na frente. E o cinematográfico sempre atrás. Então, não há como não ter algum tipo de imagem que pudesse ser feita por esse repórter fotográfico. A partir daí, lança-se esse terrível para... Eu direi terrível no sentido para as pessoas entenderem o processo de convergência, onde você coloca dentro de uma câmera como essa, uma 5D, uma câmera fotográfica DSLR, a capacidade de gravar tão bem como em outras câmeras de vídeo. Então, essa foi uma pequena revolução. E nossa participação aqui na feira é justamente dizer, nós estamos agora na era da multimídia, né? Vocês na TV, juntando-se com online, juntando também com a rádio, há uma convergência onde a tecnologia, eu direi, é o que menos vale. Parece um contrassenso, né? E o que mais vale é a criatividade das pessoas que começam agora a operar não somente câmeras fotográficas para fazer fotografia, câmeras fotográficas para fazer vídeos, câmeras de vídeos, aparelhos como gravadores para fazer podcasts e, inclusive, entrevistar. É todo um conceito de integração muito, muito importante. Eu acho muito interessante isso, porque primeiro você está falando de uma tendência, né? Esse equipamento aqui e todos os outros equipamentos da mesma categoria criaram uma pequena revolução. Você tem razão em dizer que isso realmente aconteceu. Não há fotógrafo aqui, fotógrafo profissional aqui nesse evento, que não tenha noção do que esteja acontecendo. E digo mais, que já não esteja de olho ou já possua uma câmera como essa, porque justamente é um equipamento que tem essa flexibilidade com uma qualidade de imagem muito bacana. A gente está falando de uma câmera acessível, né? Se a gente for pensar no todo o universo de câmeras que fazem vídeo, né? Não só câmeras fotográficas, mas filmadoras, por assim dizer, a gente está falando de um equipamento extremamente acessível se comparado com a qualidade que ele fornece com as demais opções do mercado. Capitão América tem cenas feitas com 5D, a série House tem séries, tem episódios feitos com 5D, então é um equipamento extremamente... veio para ficar, né? Agora, o que vai acontecer em função disso, né? Como desenvolver técnicas para usar, porque não é uma filmadora comum se você for usar para capturar imagens em movimento. E assim, você tem que ter todo um aparato, não só de outros acessórios, mas principalmente treinar o olho e treinar a sua sensibilidade para trabalhar com ela. Foco, luminosidade, tem uma série de questões que são redescobertas quando a gente usa esse equipamento para o vídeo. Como é que está o usuário com relação a isso? Como é que você está percebendo o usuário com relação a essa ferramenta? E o que você desenvolveu a título de comunidade, a título de organizar esse grupo que está interessado em aprender como usar melhor esse equipamento? Eu direi, para responder bem preciso, ele está confuso e apaixonado. Confuso no sentido de, bom, e aí, o que vamos agregar a uma câmera fotográfica? Vamos lá mostrar para o pessoal. Uma câmera básica que eu vou utilizar o meu viewfinder para olhar, normalmente para fotografar, mas que na hora que eu for fazer o vídeo, eu vou ter que utilizar o visor aqui. Então, eu mudo a minha postura desta forma do viewfinder para uma postura de distanciamento, para poder enxergar a imagem. Então, isso não é tão interessante.
Se a gente tivesse uma câmera de vídeo normal, eu estaria apoiado no ombro, com um aparelho de som aqui em cima, com uma ergonomia diferenciada. Então, o que acontece? Aí saiu a indústria dos acessórios, que a partir de 2008 simplesmente estourou. Tanto nos Estados Unidos, tanto na China, Coreia, enfim, inclusive no Brasil, com grandes equipamentos e acessórios. Tá? E entre eles apareceu, por exemplo, um visor como esse, que você vai agregar, e vocês podem perceber agora como ela se transforma. Está vendo? Você agora sim dá à câmera fotográfica o perfil de aproximação, que é muito mais próximo a uma câmera cinematográfica. E eu digo isso, a diferença entre cinematografia e o videografismo, porque o vídeo tem várias linguagens, são particulares a ela. Vou colocar uma delas, o zoom. O zoom, uma lente que a gente trabalha para frente e para trás, é muito cômoda de aproximação, entretanto, é uma linguagem exclusivamente utilizada em vídeo, né, em TV. Na área cinematográfica, praticamente não se utiliza o zoom. Né? Se trabalha com movimento, mudança de foco, e antes não se conseguia ter isso no vídeo, porque a tecnologia não permitia. Com a entrada dessas câmeras fotográficas, com a possibilidade de ter esse tipo de lente de alta qualidade, com sensores maiores, essa base de linguagem nos aproxima à área cinematográfica. A segunda pergunta é, como é que nós estamos lidando com isso? Primeiramente, é falar, pessoal, não gaste. Use a sua cabeça, use a criatividade, pense num corpo que não seja absolutamente fora da sua realidade. Nós estamos falando não de grandes emissoras, estamos falando de gente que trabalha com quem? Eventos sociais, gente que trabalha, de repente, dentro de uma empresa de jornalismo online, não de uma TV, que não tem uma estrutura grande, gente que trabalha com videoclips, que quer fazer cinema, um cinema indie. Então, ele vai ter que compor uma forma bem menor. E, aos poucos, vai agregando elementos, como o som, um apoio, se quiser, para melhorar a questão do follow focus, e, sobretudo, um visor adequado. Né? Então, eu acho que, como vocês estão fazendo aqui, o nosso principal fator de participação é, e isso é a comunidade que você me falou, nós temos uma comunidade de mais de 400 pessoas, é facilitar a compreensão do que, em que momento da revolução multimídia nós nos encontramos. Eu acho assim, o que você está falando é muito verdade, não é, por mais que as pessoas se encantem com a facilidade de fazer imagens com essa câmera, ou seja, com dois ou três toques você já está gravando vídeo com ela, diferente de uma câmera de cinema, onde você tem toda uma preparação, né, de uma câmera de cinema tradicional, e você tem, de repente, imagens razoavelmente similares, principalmente se você usar lentes que possibilitem aberturas maiores, que vão buscar um pouco mais a textura tradicional da cinematográfica. Esse degrau que existe entre o fascínio, que nem você bem colocou, e, de repente, o susto, porque aí as imagens começam, de repente, não saírem tão boas assim. A câmera é muito boa, as lentes são muito boas, mas, de repente, você começa a ter uma dificuldade absurda em estabelecer seu foco, né? E, de repente, você tem um manejo muito mais complicado, acoplado à visualização, à empunhadura. Se você pretende utilizá-la para fazer movimentação, como o cinema pede, um traveling, uma grua, etc., mais problemas, mesmo num steadicam. Então, essas técnicas todas que eu acho bem legal, você está trazendo esse tipo de informação, discutindo o uso de acessórios, as finalidades, as propostas. É a vanguarda também do binômio dessa feira, que é um binômio entre negócios associados à educação. Então, a tua área é 100% de educação, ensinar as pessoas a como usar esse equipamento. Mas você está de parabéns por isso. Eu acho que, além de ensinar a utilizar acessórios, ensinar a pensar. A estrutura de comunicação está associada em ter tecnologia e ter linguagem. E linguagem, ela não é comprada, ela é adquirida. E se adquire como nós estamos fazendo, trocando informações, experimentando. E aqui vocês estão de parabéns com esse ambiente, com essa transmissão. Você oferece a tecnologia ao alcance de todos. E esse alcance de todos não se fazia alguns anos atrás, correto? E isso é uma coisa que nós vamos trabalhar o conceito de democracia, de cidadania, porque a cidadania só é alcançada se oferece empowerment para as pessoas.
e o empowerment na comunicação é algo que não aconteceu, de repente, na época da ditadura, que aos pouquinhos, com aberturas diretas, à medida que a democracia alcança a sua maturidade, começa a fazer com que as pessoas comecem a participar, a dizer, a contar as suas próprias histórias. E esse é o nosso fundamento. Te agradeço muito. Esse foi Tony Martin, que deu uma aula para a gente aqui de como repensar, de repente, a fotografia sob o prisma da gente ter a cinefotografia e que é realmente um batalhador, um entusiasta nessa área. Pode pesquisar, pode procurar, pode dar um Google e buscar mais informações sobre esse rapaz aqui, que você vai ter vasto campo para pesquisa e pode entrar em contato com ele, que é extremamente acessível e simpático. Muito obrigado, viu? É www.tonymartin.com.br, lá está a comunidade aberta a todos para vocês participarem e vamos esperá-los para trocar ideias. Muito obrigado. Você continua acompanhando a nossa 19ª edição da Foto Image Brasil. Fica ligado.